Engraçado, você me faz essa pergunta, alguém também já me fez. Essa história dos tambores da fé, os tambores da fé, ela vem uma coisa das raízes do meu tataravô, o anso do meu tataravô, do meu bisavô, dos meus pais, né? E no seguimento do meu avô, ele faleceu, né? E aí a minha avó, Folosina, ele tinha falado ele em vida, e nós era em casa, eu e um tio meu que chamava Francisco. E aí ele falou comigo assim, ele falou com minha avó assim, ô Folosina, eu vou morrer, né? Eu sei que eu vou morrer, não vou ficar muito. Eu já estou doente, eu sei que eu não vou ficar muito tempo. Eu só quero pedir você uma coisa, é passar as ferramentas minhas, todas as ferramentas, para Francisco. E aí era minha avó falou assim, não, você não vai morrer, não, que isso? Ele falou assim, não, eu vou morrer. E aí, se o Francisco não querer pegar, de preferência é o Antônio, o Tony, meu afilhado, ele era meu padrinho, né? Avô e padrinho. Aí meu avô faleceu. Meu tio Francisco não animou porque ele parece. Oh, vem cá, ó. Faz favor, por gente, faz favor, vem cá. Vamos dar uma força aqui. Vamos dar uma força aqui. 10 é muito, 5 é pouco. Pode vir para nós já. Fica aí, preciso ajudar. Esse couro, quando ele foi abatido, o cabrito, lá em Taiobim. É de cabrito? É. Ele foi abatido lá em Taiobim. E eles veem escabelar ele aqui em Belo Horizonte. É. O moço que faz esse trabalho, eu também faço, mas é lá. É, ele mora aqui perto, mas ele compra os couro, é lá em Taiobim. Porque lá que tem um frigorífico que abate muito, muito bode. Um cabrito, E aí nós vamos mandando isso, festa de Nossa Senhora do Rosário, festa do Divino, festa de São Pedro, festa de Santo Antônio, festa de Nossa Senhora Aparecida. E essas festas, os tambores estão junto. Por isso mesmo é que ele tem uma história que fala o tambor da fé. Tambor da fé. Por que tambor da fé? É porque é o nido do rosário. É o nido do rosário. E essa linha, ela vem muitos anos antes do zumbi dos pomares. Muitos anos antes. E esse segmento a gente ainda está dando lá no Jequitinhonha. Com essa pessoa aqui, que é Antônio Luiz de Mato, foi o primeiro processo é você a preparar para você ir no cerrado. O primeiro é para você ir no cerrado. Para você chegar no cerrado, nessa beleza, essas aves maravilhas, lá que nós precisamos tanto, porque se nós sem ela nós não sobrevivemos. As folhas somos aquecedor nosso, o vento. Então, são isso. O primeiro passo é esse, o cuidado com a natureza, o sentido. Se você vai tirar uma peça no mato, você tem que ter uma certa observação no tirar. É um diagnóstico com a aves. Primeiro você chega no pé dela e olha ela de embaixo a em cima. Se ela como é que ela tá? E segundo, você vai fazer um diagnóstico ela tocando, eu costumo dizer, escutando alguma coisa por dentro, se ela tem esse oco ou se não tem. Você vai sair amanhã cedo para ir para o Cerrado. Você já começa a preparar de hoje, na hora que você for deitar.
o pé direito, na hora que você for chegando na sua casa, você não esquecer do pé direito na frente. A partir dessa hora, você já começa a concentrar, que as coisas já vão mudando. Que amanhã você tem que mexer com uma coisa que é a grande responsabilidade. Você deitou, levantou, primeiro pé no chão, primeiro pé. Benzeu o seu corpo. Rezou um santinho que você mais gosta, que você tem um certo cuidado com ele. Um santinho é o apreparo. Você chegou no cerrado, tira o chapéu e pega a trilha, sempre com cuidado, com cuidado. Aí você faz o seu trabalho, belezinha, sai para fora, nem um marimbondo te pica, nem um escorpião e nem a cobra. Nada de bicho peçonhento. Se você fazer esses apreparos que eu vi meu avô fazer, você pode entrar no cerrado tranquilo. Patambor, que é um instrumento de repique, a gente, eu mesmo, no caso de mim, é o pau-sangue. O pau-sangue é questão de som. É o pau-sangue, ele é muito ideal, questão dos tambores. Tambores, né, que eu estou falando. Esse corpo que eu trabalho com, ele é tudo natural, né? Eu não trabalho com couro, com produto químico, com ele, não. Eu mesmo, lá, é porque o couro também está muito difícil. Né? Mas eu trabalho o couro, eu mesmo preparo ele, é com cinza, eu faço a cor dele como é com cinza, um cal, pouco cal, porque o cal tem um tipo de um sal, sei lá, que é um adequado, alguma coisa, e ele é bom. E também a terra, o sobressolo, pega a terra, aquela terra de sobressolo, soca ela bem socada, passa numa peneirinha fina, você descabela ele sem precisar molhar ele. Antes eu fazia como meu avô fazia, eu ponhava ele lá dentro do tambor e ficava ali 5, 6 dias, 8 dias. Mas depois um dia eu pensei assim, hoje deve fazer um teste. Aí eu fiz um teste, agora eu já faço o preparo no couro, eu só molho o couro na hora de eu aplicar ele. É porque o couro ele tem um aroma quando ele fica muitos dias na água. Ele tem um aromazinho bem forte, que lá em casa a minha, foi quem fez mais eu buscar essa história de escabelar a couro, foi a fim da dona Rosara. Ela falava, Tuno, o dia que você for escabelar a couro aqui, eu vou lá para a casa de Maria. Maria era irmã dela. Eu disse, por quê? Eu não estou aqui? Ela disse, não, não aguento esse negócio desse no meu nariz, meu nariz fica todo queimando. Eu falei, não, é mais é coisa. Aí eu fui vendo, qual é o teste, aí deu certo, com espátula de madeira. Uma vez o Sebrae, e a gente batendo um dedo de prosa, o Sebrae também foi muito lá em casa. Ele falou, senhor mestre Antônio, você não quer que nós dá uma oficina, um curso para você melhorar mais os tambores, assim, questão de couro. E eu falei assim, melhorar os tambores, questão de couro, como? Ele disse, passar uma coisa para ele ficar mais brilhante. Eu falei, tudo bem, concordo com você. E é capaz que eu até vendo demais, ou o pessoal pode agradar. Mas eu não posso passar por cima do que meu avô fez. O que meu avô fez, que se eu fizer diferente, eu já estou aprendendo com outro. Então, meu avô foi meu professor. Meu avô foi a casa do meu avô foi a minha universidade. São muito tambor. O som já é diferente, porque ele é maior, né? E a madeira é mais grossa também, ó. Então, é tudo... É uma linha, cada um tem um som. Esse daqui já foi esse aqui que fez. Aquilo que eu falei, ó. Tudo aqui, ó. Tudo oferecido pela natureza. Olha aqui. Todo mundo pode ver que eu não tirei essa madeira verde. Todo mundo pode ver e vai saber que eu não tirei ela verde, porque eu já achei ela seca e até furada. Furada. E terminou. Ele está com poucas horas. Só falta.
o couro ainda está molhado e está com esse som. Na hora que esse couro, da manhã em diante, depois da manhã, ele está um tambor de... Se você tocar nele e estrondar o coração de cara, que é alguém. É muito, assim, feito com muito cuidado e para que fique uma peça, é beleza, para ter um bom tempo de garantia, ponto de adoração por causa da lua, né? É essa linha que eu fico devolvendo o que eu aprendi é do meu avô, para esses alunos, é que o Brasil precisa, né? E a gente tem o maior cuidado para estar fazendo isso com muito carinho com eles.